Meus amores, tudo bem, gente linda? Vamos para mais um vídeo, gente. Hoje, terçou aqui em São Paulo, dia 15 a 16, nem lembro mais, gente. Mas a gente vai iniciar mais um vídeo onde a gente vai mostrar, ou seja, eu vou mostrar para vocês selando o fio do cabelo, tá? Selando o fio de um cabelo loiro com botox matizador e selando o fio também em um cabelo escuro. Muita gente tem essa dúvida, Paula. Posso usar o botox matizador em um cabelo preto? Não vai dar, né, algum erro, né, algum BO? Então não sai daí, já começa dando like que a gente vai falar sobre isso e vamos iniciar esse vídeo já selando o fio. Gente, dei uma retocadinha na raiz. Vocês lembram que fazia tempo que eu não retocava essa raiz, né? Não deixei ele ficar mais aquele loirão. Olha lá, as mechas mais fininhas na raiz, e não tão brancas. Na verdade, não estão brancas, tá? Então ficou bem mais delicado, mas dei uma retocada porque eu estava quase morena, né? Praticamente uma morena iluminada. Não que eu não goste, né, gente? Mas gosto das minhas luzinhas. Enfim, estou de volta e depois eu vou falar para vocês o vídeo falando para vocês. Por que que eu escureci? Por que que eu voltei a ser loira? O que aconteceu? Tudo isso. Então aguardem, peçam também para mim não esquecer que eu quero fazer sim esse vídeo para vocês. Vamos falar sobre o botox matizador que eu usei, que foi esse aqui. Usei ele no cabelo tradicional, vocês já vão ver eu fazendo a selagem, onde eu mostrei lá no meu Instagram, que é @paula.xavier com 2i. Corre lá, porque lá vocês acompanham tudo. E um cabelo escuro, gente, deixou um brilho imenso que vocês vão ver aqui eu selando. E vocês vão ver o brilho também. Usei sim esse Botox da ProHAL sem formol, tá? E aí vocês vão ver usando ele também um cabelo loiro, gigante, bastante loiro mesmo. Loiro que ainda estava manchado. Vocês vão ver o Botox no cabelo, eu retirando o Botox e eu fazendo a selagem. Então vocês vão ver a selagem do fio, ou seja, a selagem com a chapinha, que vocês sabem que a selagem é na hora que a gente tá selando o fio, tá? Vou mostrar o brilho que deu no cabelo preto, que é muito importante. Paulo, acabou o meu Botox tradicional. Opa, vamos usar o nosso Botox matizador em um cabelo escuro, que vai reduzir o volume e também vai trazer o brilho. Tá? Mas ele é especificamente para cabelos loiros. Então, nesse vídeo a gente vai mostrar a selagem em um cabelo loiro, onde eu estou fazendo a selagem. Vocês vão ver com o produto e deixe os comentários de vocês, dúvidas, perguntas. Já tem também que eu vou deixar aqui. Quem não acompanhou, quem não assistiu, onde eu fiz a hidratação de Botox com esse Botox também no meu cabelo, que tava com a raiz escura bem grande, também ficou muito bonito também. Então, assim, Paula, não tem um Botox tradicional? Sim, pode usar o Botox matizador, que ele vai trazer um resultado maravilhoso e vai reduzir o volume e trazer o brilho, onde vocês vão ver daqui a pouco, não sai daí. E especificamente cabelos loiros, né? Porque ele vai eliminar o amarelo, vai reduzir o volume e ele tem o ácido lático também. Paula, precisa mesmo ser esse Botox? Bom, gente, eu fiz o teste com esse Botox. Se você já fez o teste com outra linha, com outro Botox, maravilha, deu certo. Mas sempre faça o teste antes e tenha certeza do produto que você usa. Então, meus amores, vamos lá? Vamos lá para a selagem, que é o mais importante. Você tem dúvidas aí em fazer Botox e como fazer a selagem? Mais ou menos, qual que é o ponto certo? O ponto certo é olhômetro do profissional. Bom, gente linda, super mega beijo para vocês. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Fui, tchau! Oi, gente, foca no brilho desse cabelo aqui, ó. Olha isso. Botox matizador, tá? Com ácido lá. Olha, gente, que coisa maravilhosa, ó. Ela tá sempre fazendo química, mas pode perceber que o fio dela, ó, bem inteiro, quase não tem, ó, quebradinhos. Tá fazendo o Botox matizador da ProHAL, tá? Ó, ótimo. Olha isso, gente. Ó. Lindo, né?